E aí galera, aqui é o Lucas do canal Lucas Droid Tudo. Galera, hoje eu vou ensinar pra vocês a como fazer root da maneira mais fácil, galera, no seu Android. Galera, primeiramente você vai precisar de um app que é o Kroot Master. Eu já tenho ele aqui, galera, vou mostrar pra vocês. Ele aqui, galera, que o Kroot Master. Galera, para baixar ele é muito simples, galera. Vocês vão no 4 Xarel. Vocês vão entrar aí com sua conta. Vou entrar com a do Google Mais. Esperar um pouco aqui, galera, enquanto entra. Lembrando, galera, que eu sou novo no YouTube, galera. Eu não sou acostumado a postar vídeos no YouTube. Agora que eu tô começando ainda no meu canal. Isso aqui eu tô fazendo porque um amigo meu me pediu ensinar ele como fazer root da maneira mais fácil. Então galera, quando você fizer o login aqui no 4 Xarel, galera, vai aparecer aqui. Ops. Galera, só lá aqui. Deu um bug aqui. Aí vocês vão pesquisar aqui, ó. Pesquisar Kroot Master. Eu vou pesquisar, galera. Demora um pouco para pesquisar também. Isso é como fazer root da maneira mais fácil, que eu acho. Vocês vão baixar esse daqui. Peraí, tem vários aqui, galera. Eu não sei qual eu tenho. Eu tenho que baixar o que eu tenho nos meus arquivos, porque eu só consegui fazer root pelo que eu tenho. Deixa eu ver aqui. Quantos MB é o meu? Que eu tenho. Então, galera, vocês vão baixar esse aqui, galera. Esse aqui, galera, de 2,9, cadê ele? Esse aqui, galera, cadê? Baixem esse. Esse aqui, galera. Esse, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. O 16º aplicativo do Kroot Master. Vocês vão fazer download dele. Eu não vou fazer download porque eu já tenho. Vocês baixam ele, galera. Depois de baixado, vocês vão instalar. Vou
instalar aqui. Galera, eu não vou fazer root no meu, galera, porque o que eu tinha antes, eu fiz root por esse aplicativo aqui e deu muito conflito, deu muito bug no sistema. Então não vou fazer root, só vou demonstrar como fazer, galera. Depois de instalado o app, você vai entrar nele. Aí, galera, vocês vão apertar aqui emular e root. Emular e root. Depois de apertar emular e root, vai carregar essas opções. Vai carregar isso aqui. Aqui em cima vai aparecer o modelo do seu aparelho. Aí vocês vai escolher a opção. Se tiver acima de 50%, é porque seu celular tem chance de ser roteado. Se não, se tiver abaixo, porque não pode ser roteado. O meu está acima de 64, pode ser roteado, mas eu não quero fazer o root no meu porque pode dar problema, galera. Então não vou fazer isso, foi só uma demonstração. Aí você vai só apertar em root. Aí depois de carregado tudo, vai aparecer o nome vermelho aqui no canto. Você só aperta no nome vermelho. E pronto, galera. Seu aparelho já está roteado. Pronto, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Se inscrevam. Dê um like. Comentem o que acharam, galera. Comentem aí. Foi o menino que pediu para mim gravar esse vídeo aqui. Comentem aí o que foi que vocês acharam do vídeo. Até a próxima.